pied ou la main? La petite main, ça c'est mieux? Je pensais qu'une photo changerait ma vie. Mais dans la cité de Dieu, si tu t'en vas, t'es mort. Et si tu restes, ouais, t'es mort aussi. Tu fous le camp, tu prends tes gonzesses avec toi et tu te casses. Et c'est comme ça, depuis que je suis petit. Minha meta é chegar no topo, marolando com meus irmãos. Um poeta preto no topo, em cima do topo do pé de feijão. Ei, minha coroa na vida boa, com o bolso cheio de milhão. Dropando a letra no pente, só volto pra casa se eu tiver cifrão. Ei, minha meta é chegar no topo, marolando com meus irmãos. Um poeta preto no topo, em cima do topo do pé de feijão. Ei, minha coroa na vida boa. Salut tout le monde, c'est Gabo Morrison. Aujourd'hui, je suis avec mon gars MC Théophile. Tudo bem? Na paz de Deus. Então, galera, essa daqui é a Cidade de Deus. Meu nome é Tio Phil, artístico, né? Claro. Meu nome pessoal é Rafael. Espero que vocês se agradem com o que a gente vai mostrar da nossa comunidade, da nossa querida favela. Quero contar um pouco da minha história pra vocês também. E creio eu que vocês vão gostar um pouquinho, beleza? Então, em que parte da Cidade de Deus vocês estão? Ó, a gente nesse momento, esse lado de cá, a botinha passando. Esse lado de cá é conhecido como a 13. Esse lado de cá é o 15. A gente vai dar uma volta maneira, que a Cidade de Deus tem a 13, o Karatê, o 15 e o AP, beleza? São vários cantos da hora pra gente conhecer. Você cresceu aqui? Tipo, ó, eu sou da comunidade chamada Caixa d'Água, é lá no tanque. Sendo que aconteceu os problemas da vida, que eu vim pra esse lugar aqui, eu vim pra esse lugar numa vibe minha muito ruim, sabe? Tipo, tava num momento da minha vida num aperto muito, muito surreal. E essa comunidade aqui, ela me abraçou como se eu fosse nascido e criado aqui, sabe, meu? Então, tipo, eu daqui eu conheci pessoas que me ajudaram a aprimorar um pouco mais a minha arte. Comecei a participar mais de batalhas de rap. O movimento cultural que a gente organiza é a SCDD, que é no 15. A Batalha do Gás, que é na 13. Toda quinta-feira é a SCDD. Quarta-feira é a Batalha do Gás. E toda terça-feira tem a Batalha dos Cria, que é na quadra do Karatê. Aqui, esse salão aqui, cara, deixa eu ver se a rapaziada não tá nem no salão pra você ouvir. Como que fica aí, galera? Aí, tropa, a reportagemzinha, aquele jeitão, tá ligado? Almoçando, o bagulho é aquele pique mesmo, papando. Como você vê que o bagulho é bem natural. Não, chega aí, chega. Então, galera, esse daqui é um dos salões onde eu costumo ficar na régua direto. Fala tu, meu crio. Como é que você tá, meu mano? Aquele pique, saúde e paz. Aí, a reportagem vai lá pra França, hein? O bagulho é sério, dá uma olhada ali, faz um mês. É isso aí, Andinho do Bonde do Vinho aqui. Aí, Andinho do Bonde do Vinho, pra quem não sabe ainda do Bonde do Vinho, aquele bonde antigo da dancinha. Então, aqui está Andinho do Bonde do Vinho. Essa é uma parte da Cidade de Deus, aquele ali também é um dos nossos barbeiros. Heraldão do Corte. Fala tu, meu crio. Aquele jeitão. É, progresso pra nós, aquela reportagem que eu te comuniquei. Agora tá tudo bem. Já, meu pitê? Aquela reportagem marota, daqui a pouco eu vou passar aqui para fazer aquela reportagem. Aqui, a gente ainda tá na parte do 15, com a parte da 13. Fala, meu amigo, aquele rincão do suco. Na parte de Deus. Aí, esse parceiro aqui é o melhor suco da favela, o suco detox. Papo, é, dá uma mostrada na parada aí pra gente ver. Diretamente da fruta, tá bom, galera? Essa é a verdade. Moleque maracujá. Melhor da casa, ele conhece, laranja, couve, limão de gengibre. É, esse daí lá. É, você sabe que é, você sabe. Já é, meu amigo, bom te ver, tá bom? Tamo junto com a saúde. Já é, meu Pete. Então, você gravou alguns vídeos aqui? Gravei, vou te levar agora na quadra onde eu gravo os clipes maneiros. Valeu, moço. Como e quando você começou a música? Olha, eu comecei a música, eu comecei a fazer música com 10 anos de idade. A compor, sem cantar. Com 11 anos, eu cantei num barzinho lá na rua onde minha mãe mora, lá na Taquara, na Iriju. No bar do Maurício, eu cantei pagode. Desde então, tipo, a rapaziada lá da rua viu que eu cantava. Valeu, meu faixa, tamo junto. A rapaziada lá da rua viu que eu canto e tal. E falou, pô, por que você não prossegue nisso? Eu continuei prosseguindo, comecei a fazer músicas pra dentro da comunidade. Tipo, músicas proibidões pra tocar em baile. Aí surgiu o MC, Tio Phil. Como assim, Tio Phil? Eu sou o Rafael, mas eu criei um personagem pra praticar minha arte. No salão que a gente vai agora, é uma rapaziada que assim que eu comecei a frequentar a Cidade de Deus, eu não tinha roupa pra vestir direito,
eu andava desarrumado. Essa galera me abraçou aqui, me deu roupa, me ajudou a alugar uma casa. É, eu comecei a vender cera e cigarro pra começar a montar minha vida, pagar meu aluguel e tal. E, tipo, tudo isso, mano, vem de pessoas e da persistência. Tipo, eu comecei a fazer música muito novo. Eu fui julgado diversas vezes por estar fazendo música. Eu não era bom naquilo que eu fazia. E por eu persistir, eu comecei a ficar bom. Aqui, ó, um dos salões que me ajudou bastante. Aí, tô pegando todo mundo almoçando. O bagulho é sério. É enorme aqui. Não tem essa força. Então, galera, aqui é a barbearia CDD na Régua. Eu fico bonitão aqui também. Aqui a rapaziada abraça todo mundo bem. Na melhor, vai estar todos os funcionários aqui. Eu vou voltar aqui daqui a pouquinho pra vocês verem como é que é a energia, a vibe desse lugar. Valeu, meu cria. Tamo junto. Tá um bom te ver. Esse aqui é o brabo. É o cara. Só bora, Trapinho. Então, aqui agora a gente vai no 15. Então, o que é o 15? O que é o 13? Ó, o 15, a 13, o Karatê e o AP são partes da favela. A gente tá na Cidade de Deus. Isso tudo aqui é a Cidade de Deus. Sendo que tem partes, tá ligado? Tudo é por partes. Tipo, é aqui é uma parte... Lá na frente, quando a gente for andar, vai ser outra parte, que é o Karatê. Lá, onde a gente acabou de sair, é a 13. Isso tudo vai dividindo. Um exemplo, o Lazer, onde a gente vai, que é um local muito show de bola. Eu pratico arte lá desde que eu comecei a chegar nessa comunidade. Cara, lá tem centro de futebol para as crianças jogarem futebol. A gente organiza a batalha de rap lá toda quinta-feira. Aquela barraca ali foi a barraca onde eu comecei tudo. Ah, quando eu cheguei na Cidade de Deus, essa, aquela ali. O quê, o quê? Quando eu cheguei na Cidade de Deus, eu comecei a vender cera e cigarro aqui. E minha vida começou a andar aqui nesse local, literalmente, nessa ponte que a gente vai passar. É o 15, daqui a pouco a gente vai dar um olhando na 13. E o Karatê e o AP, a gente vai voltar tudo pra recomeçar. Amém, mano. Correta, maluco. A energia de vocês é outra aqui. Então, tropa, você sabe que eu faço freestyle, né, mano? Agora eu tô tranquilão, tem sericegal, tem desbelote, isqueiro, tem blusa aqui no Indião. Pega visão, meu mano, você sabe, faço freestyle aqui no sapatinho. Já falei que é comprar cera com o Indião, quando ele não tá, tu encontra Jeffin. Ó, pega visão, meu mano, já disse que eu dou um rolê no Brasil. Quem chega no sol, na improvisação, meu vulgo altado de um fio. É, aquele jeitão, tropinha, tamo juntão. Valeu, obrigadão pela porra, valeu. É nóis, tá maluco, é? Isso aqui é a maior satisfação que você tá fazendo, mano. Ah, isso é mototáxi. Mototáxi, é um mototáxi. Aqui, o mototáxi é onde nos ajuda a dar um rolê na 13, no 15, no Karatê, porque se a gente for andando daqui pro Karatê, a gente anda pra caraca, tá ligado, tropinha? Mas aí você já sobe em cima da moto, mete da cinturinha molinha, ronda dedão, tá ligado? Não é o papo, tropa? É, porra, mídia, tá, é o mototáxi dos mídia. Tem o salão dos mídia também, tá ligado? Ali é o Renazão, vamos dar uma piada ali no Renazão. Pelo jeitão, filho. Então, bora lá dentro do salão pra gente ver como é que é. Fé, tropinha, aquele jeitão. Ah, aquela reportagem de cria, tá ligado? Mostrar a comunidade pro mundo, aquele jeitão, moço. Então, tropa, aqui dentro eu fiz uma música chamada Sexta Pra Ficar Na Régua, tá ligado? Eu vou ter que mandar ela. Sexta pra ficar na régua, pio no salão só pra dar um trato. Os bebendo, o uísque bucana, cortando, fumo vazio, ok. Baile de biga, de filho, lançando a cintura, só ando trato. Faço tão meu dia, era marado com a tropa, contando meus, ok. Faço verso tudo de frio, eu não tenho grana ainda, mas eu vou fazer com o Murutoro me ouvindo cantar R&B. É isso, tropa, quer ficar na régua, só piar na barbearia dos vídeos, aquele gestão. Vamos daquela outra, aquela que eu gosto. Vocês olham e me chamam até de traficante. Desse pretinho, peço que não se esqueça. Na linha de frente, eu tô melhor que antes. Eu sou dono da quebra, só trafico lita. Essa beat, só foda que é alma truta. Então, irmão, estamos na Cidade de Deus. É um bairro muito conhecido no internacional. Então, o que você acha dessa reputação que agora tem a Cidade de Deus? Tipo, cara, olha, muitas coisas são passadas na televisão e elas não são mostradas de como que a gente leva o nosso dia a dia. Toda a comunidade, ela é recebida, mano, numa forma não muito bem vista, sabe? Pela comunidade, ela conter o tráfico, pela comunidade, ela, a maioria das vezes que os moradores acordam dentro da comunidade é ter troca de tiro. Só que é isso, é, você tá mostrando que a Globo não mostra, né? A vibe que a gente consegue fazer dentro da favela, em cada canto. E a reputação da Cidade de Deus, mano, ela é conhecida por muitas coisas boas. Ultimamente ela está sendo conhecida por muita troca de tiro, muito sobre isso.
Então o que eu tenho pra dizer, mano, é que a favela também tem vida, tá ligado? A favela também tem crianças brincando. Tem cultura na favela. Já é, meu piti! Tipo assim, na favela tem cultura, já é, meu amigo. Caralho, olha só, cara, como é que você tá? Então, é sobre isso, tipo, a favela tem cultura, a favela tem amizade, a favela tem pessoas boas, igual esse cara aqui. Entendeu? É isso que eu tenho a dizer sobre a reputação da cidade de Rio Negro. Aqui, ó, o lazer. A gente faz a batalha de rap nessa quadra aqui, ó. Toda quinta-feira a gente faz a batalha de rap aqui. Esse campo, eu gravei um clipe meu chamado Hipocrisia. Botei a criançada, falei um pouco de como é que é meu dia a dia. Não, meu Deus, tamo junto, Pito. Tipo assim, graças a Deus, qual é a tropa? Aqui era feio, mano, agora tá tudo bonitão, tá ligado? Sim, tá bonito aqui. Tipo assim. Mas aqui temos bons esportivos, aqui claro, da cidade. Claro, claro. A gente tem aula de futebol, tem escolinha de futebol, tem escolinha de basquete, escolinha de vôlei. Aqui é onde faz, a criançada faz a aula, tá ligado? No momento não tá tendo aula, eles estão só brincando mesmo, porque é livre acesso pra todos os moradores. Só que na nossa vida a gente precisa de organização. Tem momentos que aqui tá fechado, que é pra aulas de... como é que se diz? Pra tentar profissionalizar cada criança. Assim que ela começa a crescer, que ela começa a entender essa vida que vivemos. Entendeu? E sim, aqui temos várias ações sociais, como estudo, escola ali, ó. Onde o senhor tá vendo ali, estamos reformando uma escola. Estão reformando a escola aqui dentro. Essa escola aqui era muito grande. Aconteceu umas paradas e agora estão reformando ela e... Creio eu que ela vai ficar muito linda, vai dar pra muita gente estudar e aprender coisas boas. Coisas boas. Você grava um vídeo aqui? Aqui, aqui. Aqui eu gravei uma parte do meu clipe aqui mesmo onde a gente tá, que foi Hipocrisia, e depois eu gravei os takes dele ali. Tipo, galera, o que eu quero te dizer nisso? Às vezes a gente fica com muito medo de frequentar as comunidades, sabe? Só que dentro da comunidade, às vezes, tá uma parte que a gente nunca encontrou fora dela, sabe? E é isso que é da hora dessa câmera tá mostrando aqui, porque outras câmeras não costumam mostrar, tá ligado? Aqui foi o clipe Hipocrisia. Semana que vem eu devo vir aqui pra gravar um clipe chamado Apocalipse, que já é a segunda parte do clipe Hipocrisia. Eu gravei aqui há 2 anos atrás. Eu fiquei 1 ano e 7 meses da minha vida preso por um ato que eu não cometi. Me acusaram de tentativa de homicídio. No dia 19 de março de 2021 eu saí de lá. Voltei pra cá e até então... A favela só tá cada vez mais linda, ela tá hoje, no dia de hoje, ela tá mais linda do que 2 anos atrás, sabe? Ah, sim. E assim sucessivamente, nego. É como eu falei, da reforma da quadra mesmo. A quadra era cheia de buraco, tá ligado? Não dava pra gente vir aqui jogar um basquete e do outro lado jogar um futebol. E graças à união de todos, a gente tá conseguindo nos melhorar e melhorar a nossa comunidade. É, agora, sabes, a cidade de Deus é conhecido por o filme que foi gravado aqui. Agora, depois dessa época, o bairro é mudado? Muita coisa, olha. Bebê do filme que foi gravado aqui, Cidade de Deus, cara. As coisas que foram mostradas no filme. Umas coisas boas e umas coisas, tipo assim, inadmissíveis. É, até no filme a gente tava mostrando o que as câmeras não costumam mostrar. Tipo, todo lugar tem um lado ruim. Todo lugar tem um lado bom, são os dois lados da moeda. E infelizmente nós seres humanos, por conta da nossa vivência mesmo, a gente não mostra sempre os dois lados da moeda. Aquele filme Cidade de Deus, ele, há anos atrás ele foi mostrado como era a vibe desse lugar. Agora, há anos depois, aqui onde estamos nós, é a vibe desse lugar tá outra, mas o nome dele não mudou, continua sendo a Cidade de Deus. Essa é a verdade. O que é isso? O que é isso? Tropa do Rio Brabo é um grupo de bate-bola que a gente tem daqui da comunidade. Fica muito bonito o desfile, tropa, de verdade. Isso aqui é um pouco da arte que a gente costuma fazer em clima de carnaval e tal. Tá ligado? Olha os brabos aí. Esse daqui, ó. Ah, sim. E assim, mano, tipo assim, quando a gente quer pintar, mano, fazer um pouquinho de arte, a gente dá de maluco, a gente sobe lá em cima mesmo, tá ligado? Risco de cair, que não tem equipamento pra se proteger, não, mas a gente faz do mesmo jeito, tá ligado? Tem muitos artistas aqui na Cidade de Deus? Muita coisa, cara. Vou te falar, vamos passar aqui na barraca do mano que ele também é artista. Ah, também? Ele também é artista. Aí, a pergunta da reportagem agora, mano, é se tem muitos artistas dentro da Cidade de Deus. Olha que vou parar com um agora. Porra, claro que tem. Cidade de Deus é Cidade dos Anjos, de verdade. Tropa, a arte ela salva vidas, tá ligado? A arte faz nós conhecer pessoas que pode ajudar a continuar no nosso segmento. A arte, ela nos tira de uma vibe que a gente tá na negatividade e começa a conhecer a positividade.
E é isso que é a arte, tá ligado? São os cinco elementos. Já que é pra rimar na hora. Sem neurose eu vou sem medo. Eu passei a mil, sem neurose eu tô sem freio. Aqui é o John Pack, aqui é o tio Phil. Passei a mil, pelo scan eles não viu. Aqui é CDD, ao vivo pra todo o Brasil. Esquece, porra, só mídia. Legal, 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 legal. Passou da quente, já vai pegar a reta da 13. Já é, meu pitê! Caraca, muito foda, mano. Então, como é a vida aqui na Cidade de Deus? Olha, cara, a vida aqui, mano, ela é corrida. Como vocês podem observar, toda hora tem um ciclo de pessoas passando. Já é, meu pitê! Aí, vamos passar aqui que eu vou te falar como é que é o dia na Cidade de Deus. O dia na Cidade de Deus começa já no Isaac do Corte, filho. Fala tu, tranquilão, mano? Quase deu, tá rolando aquela reportagem. Tá rolando aquela reportagem, conhecendo a favela, aquele jeitão, filho. Jeitão, então, tropa, aqui é o Isaac do Corte, como eu tava falando há momentos atrás, quando eu vim morar aqui na Cidade de Deus, uma rapaziada num salão, me abraçaram, tá ligado? Eu fui lá no salão dos mídias, o parceiro trabalhava lá na época. É papo de tipo assim, mano, de eu não ter o que comer, de eu não ter o que vestir. A rapaziada me abraçou, se ligou, quando eu vim pra esse lugar, e por isso que a recepção é sempre assim, tá ligado? O dia a dia aqui na Cidade de Deus começa com muita luta, como em todos os lugares, mas sem luta na vitória, tá ligado? Essa é a verdade, tá ligado, Isaac? Então, voltando a falar, o dia a dia aqui na favela começa com muita luta, mano. Como vocês podem ver, da mesma forma que a gente vê gente arrumada indo pra outros lugares, a gente vê uma porção de gente trabalhando, uma porção de gente se locomovendo, se movimentando. Ou seja, algo que nunca vai parar de mudar é a mudança, porque ela tá sempre mudando. Não tem como a gente ficar parada se o tempo não para, sabe? E o dia a dia começa assim. Às vezes, 7 horas da manhã, mano. Começa como? Com a pulsão de barulho, tá ligado? Valeu, valeu, maninho. Que ele fique. A pulsão de barulho que eu quero dizer é tiro. Às vezes tem polícia na favela. A gente não tem nada a ver com a guerra do tráfico. E o Estado, a gente acaba tomando um tapa na cara. Mas muitas vezes também, os mesmos policiais que vêm pra dar tapa na cara, eles sabem como tratar nós que não tem nada a ver com o crime. E a maioria das vezes, graças a Deus, mano, a gente começa o nosso dia a dia na favela assim, em paz, tá ligado? Conversando, rindo. Eu acho que a favela é isso, a favela é a união, sabe? Se as pessoas fossem um pouco mais unidas no nosso mundo, não teriam as guerras, os transtornos que estão sendo causados hoje em dia. E é mais ou menos isso, é basicamente, literalmente isso, tá ligado, mano? O papo é, não tem censura. Essa é a favela, tá ligado? Que vários lugares tem mototáxi, tá ligado? Porque, como é uma comunidade grande, não tem como nós ficar se locomovendo a pé. Fé, tropinha, todo respeito. É, mano, tropinha. Então, como eu tava falando, cada ponto da favela tem um mototáxi pra ajuda na vida dos moradores, tá ligado? Essa é a tropinha, como? Que trabalha sempre pra ajudar nós a se locomover muito bem, tá ligado? E é isso, aquele jeitão, mano. O Hortifruti, cara, vou te falar, é o único mercado que eu sei que não liga pra dinheiro, porque se vir alguém aqui necessitado, com fome, os caras não vão esperar o teu dinheiro, os caras vão ver se você tá com fome mesmo e vai te oferecer o que comer, se ligou? Esse é ativante aqui dentro da Cidade de Deus, mano. Hoje em dia, a vida e a situação aqui na Cidade de Deus é muito diferente da antes. Olha, muito diferente. Porque antigamente, como foi mostrado no filme, nem a rapaziada da nossa própria favela tinha união, nem eles se respeitavam como ser humano. Agora, graças a Deus, a gente aprendeu sobre a união. União não é só açúcar, tá ligado? União é de verdade, é um ser humano entender a dor do outro, compreender o que o outro tá passando e ceder uma ajuda, ceder um pouco do tempo da nossa vida pra vida de outra pessoa, tá ligado? Isso, há anos atrás, como foi mostrado no filme, a gente não conseguia ver isso, tá ligado? E nessa pequena reportagem que a gente tá fazendo agora, a gente já pode ver que o povo daqui de dentro aprendeu sobre a união, tá ligado? E isso é o mais importante, tá ligado, pra nossa vida, aprender e compreender o próximo. Então vamos ver quem vai ganhar essa parada aí, tá ligado? Vai pegar mesmo? Vamos ver então essa parada. Então, como eu tava falando, há anos atrás no filme não mostrava essa armarola aqui, tá ligado? Dos cria todos jogando, tranquilão. Hoje em dia, anos depois, graças a Deus tá geral aqui, tranquilão, jogando. O menorzinho, o talentinho, quase que ganhou mesmo, ele falou que tá preparado e tá. Então, vamos dar uma piada aqui. Então, tropa, aqui é o salão, tá ligado? Como eu te falei, eu tava falando lá do Isaac, isso aqui também é um russinho, parceiro, me ajudou muito. Muito, muito mesmo, tá ligado? Como eu tava falando sobre a união que não tinha anos atrás no filme, esses abraços que eu tô dando, tá ligado? Todo canto que eu tô passando é a máxima sinceridade
E é o que eu posso demonstrar que na nossa favela tem união, tá ligado? Essa é a verdade. União não falta na nossa favela, tá ligado? E aí o Simbol te vê sempre, né? De pressão. Aqui, ó, a Praça da 13, uma das Praças da 13. Eu venho aqui muito pra pensar e escrever, cara. Eu pego meu violão, quando eu tô meio aflito, costumava pegar meu violão e parar aqui sozinho mesmo. E sempre que eu parava sozinho, começava a vir pessoas, porque a arte, ela movimenta coisas, tá ligado? E a maioria das pessoas que vêm pra perto de mim quando eu tô praticando a arte são crianças. A energia mais pura que qualquer ser humano precisa, tá ligado? Pra centralizar o pensamento, pra renovar a energia, pra continuar com a saúde mental em dia. As crianças são a base e a ponte pra tudo isso, tá ligado? São o nosso futuro e o nosso presente. A gente acaba mostrando a criança um pouco do ódio, sendo que eles só têm que conhecer sobre o amor, entende? E essa é uma praça que eu pratico o amor, sabe? A tranquilidade dessa praça, pode ver. Os outros lugares são um pouco mais movimentados do que esse lugar aqui. Essa praça já é mais tranquila. É raro você ver, sempre tem uma ou duas pessoas conversando, tá ligado? Nessa praça aqui. Antes de eu assinar um contrato meu que tá mudando a minha vida, que foi com a Universal Music, eu tava nessa praça aqui, tá ligado? Praça. Eu tava nessa praça aqui pra meditar. E depois que eu saí dela, eu consegui conquistar várias paradas, tá ligado? Então por isso que é muito importante eu estar mostrando esse local aqui, tá ligado? É como se fosse uma área de meditação, mano. Tipo isso. Aqui, como eu te falei, os projetos para os moradores sempre estarem em movimento. A maioria das praças que a gente passa tem essas paradas, mano. Tudo a respeito, não é a prefeitura que tá botando isso, tá ligado? Não é a prefeitura, não é o Estado que tá ajudando a reforma dentro da comunidade. São os moradores em conjunto com a rapaziada que olha a favela, tá ligado? Eu não tenho medo de falar isso porque eu não sou bandido, eu sou morador. Eu sei o que rola dentro da favela e o que rola fora da favela, tá ligado? E isso que eu acho muito da hora, que muitas das vezes a gente tem eleições para o presidente, independente, mas tudo isso está fora das comunidades, tá ligado? Quantas comunidades a gente tem no Rio de Janeiro? Então, quanta comunidade precisa de reforma, de atenção, tá ligado? Em vez de debate, de críticas, de polícia dentro da favela. Tipo assim, se tivesse policiais dentro da favela agora, a gente não tava conseguindo mostrar o que a gente tá mostrando, tá ligado? É sobre isso, não é vitimismo, apenas uma observação, tá ligado? O pessoal precisa saber o que é necessário, não é criticar, tá ligado? Às vezes perguntar como uma pessoa se sente sai melhor do que criticar a pessoa por ela tá fazendo aquilo, tá ligado? É literalmente isso. Então, tropinha, aqui é o Salgadão do Rainha, tá ligado? Tipo assim, esse lugar aqui, ele tem de geração em geração, tem de muito tempo mesmo, tá ligado? E toda vez que eu quero comer qualquer parada, eu venho aqui. Sucão de laranja, tá ligado? Olha o salgado, dá uma analisada, legal. Vê se não dá pra vampar. Né? Aquele pique, então sejam bem-vindos. Quem quiser conhecer a Cidade de Deus, que venham. As portas estão abertas pra vocês. Se eu estiver aqui, eu vou receber vocês da melhor maneira possível. Então, tropa, aquele jeitão aqui, começamos aqui. Estamos encerrando essa entrevista nossa, tá ligado? Isso aqui são os cria da comunidade, mano. Pra você ver, como eu tava falando sobre a união. A gente voltou, a gente veio aqui, tava um brother só almoçando, essas duas pessoas não estavam aqui. Agora essas duas pessoas, os cria, estão esperando, tá ligado? O nosso barbeiro voltar pra deixar na régua, se ligou? É sobre a união. Tempos atrás a gente não conseguia compreender nem conversar com outra pessoa numa linguagem formal. Hoje nós conseguimos não sempre apertar. Vou passar a sério em vocês, se aí, ó, ele aqui ameaçando, falando que vai deixar os caras careca. Isso que não pode, parceiro. E aí, tropinha, tamo juntão. O que é a melhor coisa aqui? A melhor coisa aqui na cidade? A melhor coisa aqui é esse termo da conversa, mano, de verdade. Tipo, de eu chegar numa loja, de eu querer um produto, e, tipo, a pessoa que tá vendendo aquele produto, ela não olhar pra minhas vestes pra me dar o melhor tratamento, tá ligado? Eles dão o tratamento pra mim, independente de cor, de classe social. Eles dão o tratamento que eles dão pra mim, eles dão pra você. Eles vão dar pra cada pessoa, tá ligado? A igualdade social, que tem dentro da favela e fora dela não tem. Especificamente nessa favela aqui, tá ligado? Igualdade, de verdade. Agora tenho a última pergunta da entrevista. Essa pergunta falou sempre. O que é seu time de futebol favorito? Ah, Mengão, essa é a tropa do Mengão. Então respeito o nosso bonde. Tricolor, tu se morde. Vascaíno, corre pra longe. Espero que vocês tenham gostado disso que a gente conseguiu mostrar pra vocês. E na fé de Deus, na próxima a gente vai mostrar mais e mais. E só progresso daqui pra frente. Tamo juntão e muito obrigado tamo a junto, todos que estão conhecendo. E o que são os seus redes sociais? Arroba MC Tio Phil é o meu Instagram. O meu canal no YouTube, pra quem puder,
compartilhar meu trabalho, escutar um pouco do meu trabalho, é MC Tio Fio Oficial. O meu Twitter também tá, @MCTioFio. E é isso, galera. Muito obrigado pela atenção de todos e colaboração de todos. Muito obrigado, muito, muito obrigado. É nóis. Cocaína, quer atrapalhar minha imagem. Não tiro minha vida, me deixaram respirando. Agora esse se morde enquanto vocês vê no topo preto chegando. Minha meta é chegar no topo, marolando com meus irmãos. Um poeta preto no topo, em cima do topo do pé de feijão.